S. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu tô com ranço de entrar na internet e ver esse mendigo. Que Deus me perdoe, Senhor. E esse monte de mulher dando atenção pra esse cara nojento. Olha, af, pelo amor de Deus, gente, para. Eu, hein? O povo tratando o cara como se ele tivesse salvado alguém da morte. O cara ajudou a afundar uma mulher e as outras mulheres ainda em cima. Dando beijo, abraço, fazendo tatuagem. Ajuda, né? Eu, hein? Vamos raciocinar, pensar na vida. A mulher tá até agora como? Transtornada numa clínica psiquiátrica. E esse cara dando risada aí. Um monte de mulherada linda. Beijando, agarrando. Ah, credo. Ai, me julguem. Aê, ladrão! Ele não quer foto.